Lembrando que após Taidan, tem aí o sucesso dos Malas do Forró. Que já beijou muito na boca aí, rapaz, que maravilha. Vamos nessa? Você vai se apaixonar a partir de agora. Tudo pronto? Gostei daí, velho, cara. Vamos nessa então, lembrando que após Taidan tem os Malas do Forró, abrilhantando ainda mais o nosso São Pedro 2019, em nome da Prefeitura Municipal de Itiruçu, Governo do Estado Bahia Tussa, a partir de agora, para encantar o coração da galera com...